Olá, amigas e amigos que me seguem aqui no canal do YouTube, né, de marcenaria. Eu sou Eduardo Casagrande, para quem ainda não sabe, e eu queria trazer um comunicado para vocês. Eu fui convidado e aceitei, vou participar agora, dias 13 e 14 de novembro, em Campinas, São Paulo, do Festival de Marcenaria, o maior festival de marcenaria já realizado até agora. Vai contar com a participação de diversos influenciadores que fornecem conteúdo aí no YouTube, no Instagram, voltado para marcenaria e atividades com madeira. Então, eu estou muito feliz por ter sido convidado. Eu gostaria de agradecer a oficina Rumo 4, né, Rumo 4, e o Rodrigo Piotto, né, pelo convite, que eu aceitei de pronto. E esse festival vai contar com a participação, além dos influenciadores, de muitos profissionais que trabalham nessas atividades voltadas para marcenaria ou que são marceneiros profissionais. Então, assim, vale muito a pena participar desse festival, tá, gente? Você pode se inscrever nesse festival no site festivaldemarcenaria.com.br. Logo à direita da página, em cima, assim, você preenche os seus primeiros dados, você vai seguindo ali para fazer a sua inscrição nesse festival. Lá tem todas as informações, tem todos os influenciadores que já foram confirmados, inclusive eu, tá? E outros ainda que virão, provavelmente confirmarão até o dia do evento, relação dos profissionais que vão participar, e aí tem o currículo de cada profissional, de cada influenciador. Ó, esse festival vai ser um evento único nos últimos tempos, tá? Não só por conta da pandemia, como também pela complexidade que é juntar tanta gente boa assim num evento só. Então, ó, estarei lá, pronto para dar um abraço, tá pronto para dar uma palavra de carinho para todo mundo que for lá ver a gente e outros e ver os outros influenciadores e colegas dessa área de marcenaria. Então, não perca essa oportunidade, tá? Mas caso você não consiga se inscrever para ir de forma presencial, as vagas são limitadas, já estão acabando, tá? Você pode participar de forma virtual, de uma forma privilegiada virtual, mas você tem que ver lá como se inscreve nessa forma virtual também para ter direito a participar. Se inscreve lá no site festivaldemarcenaria.com.br. Então, dias 13 e 14 de novembro, eu e mais diversos outros colegas dessa área que fornecem conteúdo aqui para o YouTube de marcenaria, atividades com madeira, estaremos te esperando lá no evento Festival de Marcenaria lá de Campinas. Valeu, pessoal. Muito obrigado por tudo aí, hein? Tamo junto.